Na verdade, a gente está aqui mais uma vez pelo fechamento de outra escola. Esse governo, ele ganhou a corrida de ser o pior governo em tão pouco tempo. Ele conseguiu ser o pior governo em tão pouco tempo. Quer dizer, um governo que atrasa pagamento, que tira o pagamento de quem recebe um salário mínimo de outras pessoas, que mata a gente no hospital, mata a gente, porque não tem o suficiente para as pessoas conseguirem, para os profissionais da saúde, conseguirem salvar vidas. Não basta ter só o enfermeiro, o médico lá, tem que ter material também. Então, esse governo mata a gente no hospital, esse governo tira escola, tira o básico. Alguém está pedindo algum favor aqui? Vocês estão pedindo favor? Vocês pagam impostos, nós pagamos impostos para poder ter a escola funcionando, para ter merenda. Nada disso é dado a ninguém, nada disso é dado. Todos vocês, todos nós pagamos impostos para poder ter isso. E o prefeito agora escolhe quem entra na prefeitura, escolhe quem ele vai atender. Ele é nosso funcionário, ele é funcionário do povo. Ele não tem que ficar escolhendo, nós não temos que servir a ele. É ele que serve a gente, mas ele está esquecido disso. Vocês sabem por que ele não está aqui? Porque quem está em campanha, ele já sabe que ele vai perder. Ele sabe que ele está fazendo o pior governo em tão pouco tempo. Lógico que ele tem fortes candidatos, né? Porque Alair, MM, tem fortes candidatos, mas ele tá correndo. Em pouco tempo ele tá conseguindo ser o pior prefeito por recorde. O pior prefeito em tão pouco tempo que consegue fechar a escola e acabar com a educação de Cabo Frio. Então, a gente precisa, então, concordo com a professora, isso é uma aula de cidadania. Porque a gente, talvez vocês não saibam como é, o Rui Barbosa, por exemplo, as outras escolas de ensino médio, Marli, com as turmas fechadas. E todo ano tem que passar por isso, que as turmas não tem escola. Então, muito grave isso, e é bom vocês se posicionarem, porque a vida é luta, galera. A vida é isso, entendeu? Se vocês, se não, não é normal, tá sempre alguém sem ter... Sempre alguém está tendo o direito negado. Você pode não estar percebendo que o seu direito está sendo negado, mas está. Algum direito seu, com certeza, está sendo negado e a gente não acabou não percebendo. Então, quando a gente se aproxima desses movimentos, do Grêmio, da Associação de Estudantes, da ERJ, a gente consegue perceber a quantidade de direitos que a gente deveria ter, mas não tem. O passe livre. Vocês têm passe livre? Vocês podem ir para onde vocês quiserem? O dia todo, podem? Isso é passe livre. Aí tem gente, a gente já ouviu o pessoal da Secretaria de Educação de outros anos dizer o seguinte: ué, mas aí o aluno vai pra praia? O aluno vai pro cinema? É isso. O passe livre é isso. É pra vocês terem lazer, não é só pra vocês irem e voltarem da escola. É pra vocês terem acesso a uma exposição, aí ao Cáritas, para vocês terem acesso à socialização, porque o que vocês estão fazendo hoje depende que vocês conversem com outros alunos também. Então, tudo isso é aprendizado. Aprendizado não é só ficar sentado tendo aula de matemática, de português, não. Aprendizado é isso que estão fazendo e vocês estão ensinando também. Porque tem uma galera que deveria estar aqui, como a professora falou, e não está. E aí vocês estão. Vocês estão mostrando como... Vocês são exemplos para essas pessoas. Então, passe livre, primeira coisa que vocês não têm direito. E domingo, vocês podem usar o cartão? Não, é limitado, não é livre. Isso não é passe livre. Vocês deveriam ter passe livre, isso é um direito gravíssimo que eles estão negando a vocês. Fora a merenda da escola de vocês é boa? Não!